Fala galerinha, começando vídeo novo aqui no canal do Poodle, né galera? Aquele vídeo diário que você sabe que todo dia vai ser soltado, né galera? É isso mesmo, galera. PKXD começando aqui, mais um videozinho aqui do Poodle jogando, galera. Pra quem não sabe, galera, eu já tenho um canal de vlog e esse é o meu canal de jogos, galera. É isso aí, galera. Jogando PKXD, representando aqui o mundo do PKXD, galera. PKXD é um jogo muito divertido. E lembrando, né, galera, já vai se inscrevendo no meu canal aqui, ativando o sininho, claro, se você não for inscrito, né? Se você já é inscrito, eu agradeço muito você estar inscrito no meu canal, galera. É isso aí, isso fortalece muito nós. E deixa aquele like já no vídeo, já deixa aquele comentário legal que você sempre deixa aí, que eu sempre dou coraçãozinho no comentário legal. Lembrando que esse pôster aqui eu peguei lá dentro da nova atualização do Robozão, galera, eu achei muito legal. O que vocês já pegaram lá dentro do Robozão, galera? Deixem aí no comentário, não, o que vocês já trocaram o bilhete de vocês, galera? Deixem aí no comentário o que vocês já trocaram, galera. É isso aí, galera, estou tentando virar um criador, como diz o mundo do PKXD, de conteúdo do PKXD, galera. Mas para isso eu preciso da ajuda de vocês. Eu preciso que você se inscreva no canal, deixe aquele like, aquele comentário com o pessoal do PKXD ver que eu estou fazendo vídeos legais para todo mundo, né? Para toda a comunidade do PKXD, né, galera? Então deixa aí no comentário aí, hashtag PKXD, ajuda o Poodle. Canal do Poodle. Bota aí, hashtag ajuda o canal do Poodle, PKXD. É isso aí, galera. Vídeo começando aqui, vamos ver a nova atualização. Isso aí, o número do PKXD, galera. E lembrando, galera, lembrando que eu sou um eterno, assim como a Angel, o Stux e a Joyce, o AJ, o Gunter, o Badu, entre outros, galera. Se você quer fazer parte dessa comunidade do Eternos, galera, leia a descrição deste vídeo, que está logo aqui embaixo, que você vai ver passo a passo de como se tornar um membro do Eternos, galera. É isso aí. Oh, vou dar casinha com a minha. Igualzinha, minhazinha dali. Você é gozinha da suazinha, miauzinho. Gozinha da suazinha, miauzinho. Sim, vou até dar uma dançadinha aqui pra ela então. Sente só. Uhul. É isso aí, galera. Gostei da asinha dela. Será que tem um baú aqui? Ah, já tiraram o baú daqui. É isso aí, galera. Vocês sabem onde tem baú escondido dentro aqui do PKXD, galera. Você sabe porque eu não sei, galera. É isso aí, galera. Começando aqui. É isso aí, galera. Vou vir aqui dar o que ela quer. Ela quer tomar banho. Vale tomar banho, ô Tinin. Ah, já tem um cara aqui, o José. O que o José tá fazendo aqui dentro aqui? O José. Deu pra ti. Deixa a Tininha tomar um banho aí. Dá pra deixar? Dá pra deixar, José? Ela quer tomar um banho. Cadê o seu dono? Quem é o seu dono? Que ele não está aqui com você. Onde que ele está, o seu dono? Hã? Ah, quero dar um banho na Tininha, José. Deixa ela tomar um banho. Vamos. Vamos, José. Vamos. Vamos, José. Vamos. Dá pra ficar em cima do José pra ele notar que eu quero que ele saia. Saia, José. Saia. Saia, José. Saia, José. Saia, José. Saia, José. Quem é o teu dono? Quem é o teu dono? Teu dono deve estar por aqui, né? Teu dono deve estar por aqui. Vamos ver. Eu não sei onde o Yuri está. Está aqui. Está aqui. Esse é o Cauê Alves. Cauê Alves. Cauê Alves. Vai lá, tira seu bichinho de lá, Cauê Alves. Vai lá, tira seu pet de lá, Cauê Alves. Vou voltar na minha casa. Então, para dar um banho na tininha, galera. Oh, minha casa já está com 15 curtidas. Lembrando, galera, que o meu nome aqui no PKXD é Poodle hashtag 691. Sim, só me manda solicitação de amizade que eu aceito todo mundo, galera. É isso aí, só me manda ali. Então, galera, esse vídeo aqui eu irei mostrar se tem mesmo coisas diferentes dentro do Robozão, galera. Não sei se tem, né? Você vai ter que esperar a Tininha tomar banho para saber, galera. Para saber, galera. Mas é isso aí, galera. Vamos lá no Robozão, que o Robozão ficou muito bacana com a nova atualização que rolou dentro dele, galera. Vamos lá, então. Agora é de dia aqui, ó. Ah, lá é minha casa. É isso aí, galera.
Vamos conhecer um pouco aqui do Pegasus de Glora. E vamos ver o que que tem dentro do robôzão, galera. Lembrando que eu acho que tem um portal secreto dentro do robôzão, galera. Vocês sabem onde que tem esse portal? Vocês sabem onde que tem esse portal, galera? Se vocês sabem, deixem aí no comentário onde tem um portal secreto. Porque eu acho que tem, hein? Tá dentro aqui de algum lugar que deve ter, hein? Esse mundo secreto dentro do PKXD, galera. E eu acho que essa entrada aqui é um portal secreto, galera. Eu já vi gente vindo aqui e sumindo nessa porta. Entendeu? Você pula ali e você sai lá na rua dentro do robôzão. Mas você tem que fazer isso de um jeito diferente. E qual é esse jeito diferente? Vamos tentar alguns jeitos diferentes, galera, pra ver se isso acontece. Vamos ver. Oh, não quero dar carinho na tininha. Não quero. Vamos ver se eu consigo. Vamos ver. Pulou. Será que eu tenho que pegar a poção do pulo? Acho que eu tenho que pegar a poção do pulo. Vamos lá pegar a poção do pulo, então. Porque eu já vi vídeo, galera, e gente me falando que depois que pulou ali, desapareceu, galera. Foi parar em outro lugar. Será que é o quê? Outra dimensão? Será que é outra cidade? Será que é um mundo invertido? O que que pode ser, né? Pode ser tantas coisas que eu nem sei, galera. Vamos tentar agora, né? Vamos descobrir qual que vai ser a nova... um novo portal dentro do robôzão, galera. Dentro do PKXD, galera. É isso aí. A princípio tem um portal. Vamos ver, né? Eu já vi gente desaparecendo, né? Vamos ver se isso realmente acontece, galera. Vou tomar uma poçãozinha aqui. Vamos ver. Poçãozinha do super salto. Vamos ver. Pula. Oh, agora ele pula muito alto. Agora ele passa ali até. Oh, quase, hein? Quase, hein? Quase, hein? Quase de novo, hein? Quase de novo, hein? Será que tem que placar já a coisa aqui, hein? Pega lá no colo. Pega lá no colo e pula. Uf. Pula, vai. Pula, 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 pula. Pula. Ah, ah, quase, hein? Quase, hein? Quase, hein? Quase, hein? Quase, hein? Vamos ver, vamos tentar de novo, vamos tentar. Opa, deu uma travadinha, acho que agora vai. Ai! Ai, o que que aconteceu? Ai, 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 ficou tudo branco a tela. O que que aconteceu? Eu não sei o que aconteceu, onde que eu tô? O mundo branco existe. O mundo que o Stux já fez acontecer. Tá tudo branco, pessoal, não tô vendo nada. O que que aconteceu? O que que aconteceu agora? Ai, meu Deus. Eu me lembro que eu vi um vídeo do Stux, ele jogando. E de repente, galera, ficou tudo branco mesmo. Ficou quando ele bota o balanço na escada. Na escada não, na saída da casa dele. E fica tudo branco, galera. Fica tudo branco. Que estranho, galera. E agora? Será que eu vou voltar? Será que demora muito? Oi, galera, apareci. Onde que eu apareci? O que é isso aqui? Ai, a mão do robôzão, galera. Ai, apareci aqui fora. Ai, galera, então o mundo branco acontece de verdade, galera. Apareci, galera. Apareci aqui fora, galera. Que estranho, galera. Apareci, ó. Ah, o portal joga tudo de novo pra fora. Que estranho, né? Que estranho. Eu pensei que o portal ia me jogar pra outra dimensão. Não aqui pra fora, aqui dentro do robôzão, galera. Que estranho, galera. Que estranho. Era pra mim ter me jogado pra outro lugar, né? Mas vira que o bug existe, galera. É só você tentar ficar pulando com o seu pet. Algum momento vai conseguir entrar dentro do robô, dentro daquele portal, galera. É não sei se é um... Não sei, na real, se é um portal ou se é um bug, né, galera? Porque um portal tu levaria pra outro lugar, né? Aqui você saiu aqui fora, galera. Debaixo da mão do robôzão. O robôzão clicando na sua cabeça, galera. É isso aí, galera. O bug existe, como vocês viram. Então, vão deixando no comentário aí muitos comentários do que vocês acharam do vídeo, galera. Porque... E de novos bugs. Porque isso é o que faz nós
descobriram novos bugs, novos, novas atualizações, novos bagulhos escondidos, e sempre tá repassando pra todo mundo, galera. Entendeu? Esse comentário do portal aí eu já vi em outros vídeos, galera, e o pessoal conseguindo sim. Se você conseguiu, deixa aí nos comentários aí se você conseguiu também. E é muito legal, galera. Pena que não vá pra outro lugar, vai só o mundo branco e você acaba saindo aqui fora, galera. Mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado do vídeo. Já deixa aquele like, né? Se inscreva no canal. Ative o sininho que vai todo dia, vai ser muito vídeo legal aí pra vocês, tá bom, galera? É isso aí. Atitude vencedora, até o próximo vídeo. Tchau!